pessoal, vídeo novo começando pra vocês. Hoje deu gente demais na pelada, velho. Então aí, ó, aproveita. Se não for inscrito, já se inscreve no canal. Mete o dedo no like, compartilha esse vídeo e tamo junto. No meu magazine tem um Gas Lip da Dani Ball. E são upgrades que faz grandes resultados. Gatilho da Angry Nose com ajuste. E as BBS, a melhor BBS do Brasil. Tangodal BBS Premium. Você quer comprar seu equipamento? Chama a WT Soft Store, que eles têm os melhores preços do Brasil. Selvagem! Eu vou passar, viu? É porque tá dentro da casa. Eu vou tentar passar aqui, então. Tá. Cheguei. Venha, perua, venha! Lalás! Você tá ousado, viu? Venha! Tá fugindo, aí, ó. Passa pra parede da direita, vai.
Aonde? Este luminofoco. Voltou. Betinho tá aí. Venha, perua, venha, que eu quero sangrar você de novo. Ai, meu amigo Fábio. Venha, galinha, venha, venha! Selvagem! Homem. Ai, venha, perua, venha, que eu quero arrancar seu corpo na bolinha. Não atirei em tu não, tô atirando em tu não. Acabou. Acabou mesmo. Pra mim já deu. Não tô enxergando nada. Morto passando, morto passando. Morto passando.